Para mim, o principal papel do mediador de aprendizado hoje é coordenar os processos de aprendizado dentro e fora da sala de aula e fora da escola. Cada vez mais a gente aprende fora da escola e aprende para sempre fora da escola. Talvez essa seja a grande mudança que a gente está vivendo. A mudança de um mundo de controle, de comunicação, para disseminação de informação, onde a gente controlava o que acontecia, para um mundo de conectividade, para interação, totalmente emergente, totalmente conjuntural, onde a gente perdeu o controle. E isso é muito bom, porque todos nós podemos ser colaboradores e cooperar em um processo coordenado de aprendizado para que todo mundo, inclusive talvez principalmente nós professores, passemos a aprender muito mais e muito mais rápido. Obrigado, boa tarde.